partir de agora, você acompanha o Boletim da Saúde. Aqui você fica sabendo as ações que o Ministério da Saúde desenvolve para toda a população. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, cerca de 800 mil pessoas todos os anos tiram as próprias vidas. Os motivos que levam essas pessoas a cometer suicídio variam, mas o mais importante disso tudo é que todos nós podemos ajudar. Dar a devida atenção à pessoa que pode estar em sofrimento. Então, principalmente, é aquela frase, precisamos falar sobre, que está muito usada e, em relação ao suicídio, tem que ser muito bem usada, porque precisamos falar sobre, mas como e quando são dois pontos muito importantes para serem lembrados quando a gente vai fazer a prevenção. Segundo a OMS, cerca de 800 mil pessoas se suicidam por ano no mundo, né, e que isso é um tema que, sendo abordado da forma correta, de forma responsável, ele tem que ser falado durante o ano todo, não só nos picos de crise. O profissional de saúde, principalmente o de saúde mental, vai ser o primeiro a ser acionado em relação a isso. Então, o psiquiatra e o psicólogo, muitas vezes o assistente social, ele vai ter uma participação importante nessas ações de prevenção. Uma diminuição do autocuidado, uma pessoa que de repente talvez não esteja se alimentando muito bem ou em relação à higiene, é para ficar alerta, né? Um isolamento muito grande, a pessoa de repente passa a conviver menos com a família, né? Fica muito tempo sozinha. Uma mudança repentina de humor, pode ser uma pessoa que era mais extrovertida que fica mais introvertida, ou o contrário, também uma atitude mais acelerada pode também manifestar uma mudança. Um abuso maior de drogas lícitas e ilícitas também, como álcool, cigarro, outras drogas. E nos jovens, prestar atenção com a automutilação, porque não necessariamente é um sinal para uma ideação suicida, mas é uma manifestação de um sofrimento psíquico que deve ser levado em consideração. Então, fatores de risco, né? Idade, 14 a 24 anos, mais ou menos, na nossa sociedade. Gênero, homens estão mais a risco de morrer por suicídio do que mulheres. Homens com mais de 70 anos, né? Pessoas que trabalham na indústria fumageira também, por causa, se supõe que existe um fator orgânico, que é o manganês presente no agrotóxico do fumo, né? Alguns grupos dentro da sociedade que têm menos acesso a direitos, né, menos acesso à educação, à saúde, eles poderiam estar mais a risco também. Jovens em idade escolar também, por essas questões que a gente já comentou, bullying na escola, uma dificuldade de uma perspectiva de futuro. Nós vivemos um momento muito tenso na sociedade, até de um vazio político, um vazio, uma falta de... Não sabemos o que vai acontecer, né, politicamente, então isso é um fator de risco importante hoje na nossa sociedade também. Principalmente ouvir a pessoa. Quando a gente conversa com uma pessoa, à medida que ela vai verbalizando, talvez ela identifique o problema que ela não consegue identificar antes. Não minimizar o problema, fala assim, virei para você, penso em suicídio, ou te falo, penso que a minha vida não vale nada, ou que eu estou cansada de viver. Me perguntar por quê, fala assim, olha, vamos junto. A maioria das pessoas não se sente confortável para fazer isso que eu estou falando. Então, vamos junto ao CAPS. Aí, enquanto CAPS é portas abertas, a gente pode entrar num CAPS, pode pedir ajuda, né? Vamos procurar um profissional, porque só esse movimento de você demonstrar ao outro que você está interessado e que você está dando importância para o sofrimento dele já é um fator de proteção. Os linfomas são doenças do sangue que atingem cerca de 10 mil brasileiros por ano. Mas a boa notícia é que esses linfomas são fáceis de identificar e a maioria dos casos tem cura. É o que você vai ver agora na reportagem da Patrícia Cordeiro. Você sabia que existe uma espécie de câncer do sangue chamado linfoma?
é o câncer dos linfócitos, né, que são as células responsáveis pelo nosso sistema imune. Então, quando essas células adquirem defeitos no seu material genético e começam a proliferar de maneira descontrolada, isso chama-se linfoma. Diferente dos outros tipos de câncer, os linfomas não são herdados pela genética. Podem ter várias causas e apenas alguns grupos bem específicos de pessoas são considerados de risco. Na maior parte dos casos, a gente não consegue determinar por que a pessoa desenvolveu o linfoma. No caso dos linfomas de pele, o excesso de exposição ao sol, né, à radiação solar, é conhecido como fator de risco. E também para alguns linfomas que acometem especialmente a população mais jovem, as infecções virais. Especificamente falando do vírus HTLV, que é transmissível pelo sangue, inclusive é motivo de exames nos sangues que são doados. O vírus HIV, mesma situação. Quem tem HIV, especialmente se não controla essa infecção, tem maior risco de desenvolver linfomas. E um vírus que é muito comum na população, o vírus de Epstein-Barr, responsável pela doença infecciosa conhecida como mononucleose. Existem mais de 40 tipos de linfoma e os sintomas de quase todos são bem comuns. No estágio inicial aparecem nódulos, pequenas bolinhas indolores, que podem estar na região do pescoço, da axila, da virilha e até do tórax ou do abdômen. Nos estágios mais avançados, o paciente pode ter febre, que começa à tarde, acompanhada de muito suor e sem calafrios. O suor excessivo e a perda de peso sem explicação também são sinais comuns dos linfomas. O diagnóstico pode ser feito nas unidades básicas de saúde da sua cidade. Aqueles médicos que são das áreas chamadas mais gerais, né, clínica médica, ginecologia, pediatria, serão capazes de, ao examinar o paciente, identificar aquele aumento do gânglio, né, que é aquela adenomegalia, os sintomas, fazer as investigações iniciais e, uma vez não tendo uma explicação óbvia, vão indicar a realização de uma biópsia, que é essencial para o diagnóstico. Uma vez com o diagnóstico na mão, aí sim a especialidade da hematologia é que é a responsável pelo cuidado desse paciente, que vai orientar o tratamento, que envolverá duas modalidades, né? Entre duas modalidades, a quimioterapia e a radioterapia. Os linfomas estão entre os cânceres que a gente efetivamente cura. O objetivo do tratamento é curativo para a maioria dos casos. Não tenha medo do diagnóstico, porque nós temos solução. O Boletim da Saúde fica por aqui, mas você pode continuar acompanhando as notícias do Ministério da Saúde pelo portal saude.gov.br, pelas redes sociais, facebook.com/minsaude e também pelo Twitter, @minsaude. Muito obrigada pela companhia. E até a próxima!